Aconteceu que o próprio Dr. Elian Luiz Joana, subcomissário prisional, ele disse-me que a condição para a continuidade do contrato, eu tinha que dar comissões de 10%. Diretor-geral do superintendenciário, Jorge da Mendonça Pereira, subcomissário prisional principal, 5% para ele, subcomissário Elian Luiz Joana, e 5% para o diretor da comarca de Viana, que é o Luciano Miguel, deixa também, ver, subcomissário. Deixa ver se eu entendi. Para vocês poderem dar seguimento ao vosso contrato, você tem que dar comissão aos senhores. Sim. Misha. Sim, eu misha. Tem que mixar sobre o teu trabalho, para poder trabalhar. Quer dizer que essa era a condição. Para poder trabalhar na penitenciária. Sim, para poder dar a continuidade. A continuidade. Porque este documento está aqui, esse documento. Exato. Então, nos lucros da empresa, em envelope, eu tinha que pegar 3 envelopes separados, que fazia chegar a ele, e ele fazia chegar aos outros. Quer dizer que 5%. Na pessoa do diretor da comarca de Viana. Ok. Luciano Miguel. Misha, querem mixar? Misha, quem são os senhores? Ok, e os vossos pertences, como é que são? É assim, eles apropriaram-se toda a matéria-prima. Apropriaram-se das máquinas e equipamentos. Conseguimos remover as máquinas, mesmo danificado, mas os equipamentos ficaram lá. O ser usado abusivamente sem a nossa permissão. Assim como também toda a matéria-prima foi consumida por eles. E é regional, serviço penitenciário, diretor de logística, também 5%, e outros 5% para o diretor da comarca de Viana. Ok, não aceitaste? Eu não aceitei. E o que é que aconteceu? O que não aconteceu? Não passou, ele disse, vai, me desligou o telefone na cara. Assim que me desligou o telefone na cara, não passou 15 minutos, o meu gestor liga para mim, é para a comarca de Viana. Dizendo, lá, chefe, aqui apareceram por ordem do diretor, ele está ali, o diretor. Mandou o diretor de logística vir por aqui e perguntou por si não estava. Disse para abandonarem o quê? O local, imediatamente. Ele ligou para mim e disse, não foi resistência. Não tardou, eles foram lá com mais 2 homens armados, escoltando eles para a porta. Eu disse, o quê? O que eu pretendo, eles têm que ressarcir. Eles têm que devolver o dinheiro investido. Danos avaliados em quanto? Danos estão avaliados em 130 milhões e 500 mil quantos. Isto é de uma forma administrativa. Se quem deve pagar o serviço prisional ou o Ministério do Interior? Eles é que sabem quem é que vai pagar. Tem provas palpáveis mesmo? Nós temos provas. Ok. Nós temos prova. Apesar de não sofrer assalto, roubarem documentos por ali, nós temos prova. E eu não venho aqui para vir acusar comissários, só para quê? Diretor-geral do Serviço Penitenciário, atual diretor-geral, ele faz uma ata, assinamos a ata no ano passado, que ele disse que em 15 dias íamos resolver a situação. Quer dizer que se eu estou aqui é por culpa do atual diretor-geral. Assinamos a ata aqui. Ele disse em 15 dias. Já passam 15 meses sem solução. Quem causou esse litígio que agora estou aqui na imprensa foi o diretor-geral do Serviço Penitenciário, Bernardo Pereira do Amaral Gurgel. É o atual diretor-geral. Excelência Ministro do Interior, eu peço encarecidamente a Sua Excelência para abrir um inquérito a quanto a esta denúncia, porque o que eles estão a fazer é uma burla. É uma burla contra o cidadão. O Estado é pessoa de boa fé, não é de má fé. E eles agiram com má fé. Então, minha família, esta aqui foi mais uma matéria de hoje. Você que ainda não é inscrito, por favor, chega até aqui. Subscreva aí nosso canal, ative o sininho de notificações para que o YouTube entenda que nós estamos a trabalhar. É nóis sem ele. Aqui fala teu boi, dar os boi. Guiripá, família!